para conhecer o Muay Thai Rio e Ken visitam a Tailândia. Mas assim que desembarcam, Rio é detido sob a suspeita de tráfico de entorpecentes. Apesar das torturas e perseguições a que é submetido, Rio se mantém inteiramente calmo. Por outro lado, Ken tenta por todos os meios obter provas para libertar seu inseparável amigo. Karatê contra Muay Thai. Alguém aí vai buscar luvas pra mim? Era isso que estava esperando, pois não, Sagat? Bem, eu não esperava enfrentar o Muay Thai num lugar desses. Não sabia que você também lutava Muay Thai. Tenha em consideração a tradição da sua pátria. Vamos lá, apostando, aí, apostando. Um pouco de paciência, Ryu. É a taxa, você não está sabendo? A metade da renda total. Entendeu? Realmente você é inteligente. Estou vendo que já entendeu o segredo do Muay Thai. Mas o nosso supremo esporte nacional não é tão mole assim. Eu vou te mostrar. Isso é que é o verdadeiro Muay Thai. Finalmente o campeão usou o golpe predileto dele. Fazia tempo que não usava o Tiger Knee. É, você tinha razão mesmo. Ah, o que disse? Parece que eu estava subestimando o Muay Thai. Pra mim tem que ser o Karatê mesmo. Pois é, Ryu. Você é o melhor adversário que encontrei até hoje. Se eu soubesse disso, não teria deixado o ringue tão cedo.
campeão. O nosso trato não foi esse. Não era pra nocautear o cara no primeiro round. Você tinha que enrolar até o quinto round. Desse jeito não vai sair a próxima aposta. E como você quer que eu enrole uma luta até o quinto round com um frangalho daquele? Mas você tinha que dar um jeitinho. O nosso bookmaker, Sr. Zotti, que também é chefe da Achula, está reclamando que as apostas afundam porque você é forte demais. Está me entendendo, campeão? Chefe da Achula? Mas vocês têm que saber que não sou joguete dos traficantes. Não diga isso. Não despreze a gente dessa forma, meu amigo. Quem é você? Venho da parte do Sr. Zotti. Meu nome é Ran e é uma grande honra conhecer o senhor. Vai dando fora daqui. Eu não quero nada com a Achula. Ouça o que eu tenho a lhe dizer, por favor. Eu lhe trouxe uma ótima proposta. Que acha de perder a luta da próxima semana, Sr. Sagat? O quê? Isso vai lhe render nada menos que 1 bilhão em dinheiro, meu amigo. Seu rato! Está sugerindo que eu faça marmelada? Não faça isso, campeão! Não faça isso! Você sabe muito bem o que vai acontecer se contrariar a Chula! Além disso, você tem que atender o seu empresário. Cala a boca! Suma daqui, seu porco! Campeão, se conhecesse a força da Achura e do Sr. Zotti, você não teria feito isso. Espere, não pode entrar. Campeão, vamos ter que dar uma busca na sua residência. Recebemos um telefonema anônimo sobre drogas. Drogas? Eu? Isso não é possível. Encontramos. Sagat está preso por porte de entorpecentes. Isso é um absurdo. Ter que desistir da luta. Aliás, eu já perdi a vontade. Olha, garoto, eu admiro muito a sua garra. O que você acha de almoçarmos juntos? Mas antes eu tenho que fazer uma coisa. A luta está encerrada. Portanto, trate de devolver o dinheiro. Não vai encerrar a luta coisa nenhuma. Lute até acabar com o cara. Eu estou mandando e você vai obedecer. Porque eu não vou devolver o dinheiro. Afinal de contas, os 50% são meus. Você entendeu bem? Suma daqui. Ninguém manda em mim. Entendeu? Sagat, que memória ruim você tem. Não se lembra que o senhor Nushi é o homem mais importante daqui? Como é que um verme da sua espécie pode ser importante? É melhor ter cuidado comigo! Espere aí! Ei, delegado, não é covardia apontar uma arma para um homem desarmado? Ninguém se intromete. Eu vou acabar com eles. Estão me desprezando só porque um de vocês resistiu às torturas da recepção? Mas vão ser mortos por crime de revolta. Onde prefere que eu meta as balas? Prefere na cabeça ou na barriga? Eu sei que isso dói muito, mas faço questão de ver gente morrer sofrendo bastante.
Vamos ver quem de vocês quer morrer primeiro, hein? Sagat, vai ser você, infelizmente. Morra! Informaram que o cara deveria estar aqui. Muito estranho. É ele. Denu, parece que você falhou, não foi? Bem, sabe, é que o Tubal conseguiu alguns reforços e... Eu imagino as dificuldades que teve. Por que você voltou para a Tailândia? Eu mandei você matar. Parece que Tubal anda apertando cada vez mais o cerco contra nós. Seu grande idiota. E outra coisa... Que confusão foi aquela que você arrumou no aeroporto? Aquilo. É que eu me encontrei com um japonês que eu vi na casa de Tubal. Daí eu armei uma cilada e mandei o cara pra cadeia. E pra que serve uma vingança idiota dessas? Está querendo envolver a organização na sua briguinha pessoal? Tem um sujeito estranho seguindo nosso carro. E ele está seguindo a pé. O quê? Mas como? É ele mesmo. Ei, aumente a velocidade, despiste o cara. Droga. Pare aí! Ah, toma. Tudo isso? Fique com o troco. Compre uma moto nova. Você semeou a confusão. Agora você vai colher o que plantou. Eu sei. Olha lá! É ele de novo! Sim, senhor. Agora você não vai escapar. Passe por cima. Agora estou entendendo tudo.
Eu sabia que só podia ser a Shula para usar drogas como cilada. Eu tenho certeza de que foram eles que armaram isso. Então foi a Shula. A influência deles é enorme nesse país. O Zotti, que é um dos chefes da Shula, praticamente controla a vida nacional. Sim, é verdade. Foram eles. E um deles armou uma cilada para o Rio. Está bem. Eu vou passar os detalhes sobre a Shula pelo fax para o hotel. Brevemente, eu estarei aí para cuidar do caso pessoalmente. Eu tenho certeza de que Ryu foi uma vítima nesse caso. Alô? Pai? Já houve um acordo entre os governos dos Estados Unidos e da Tailândia. Ryu conseguiu libertação. Mas se o criminoso não for encontrado, você e Ryu vão ser expulsos do país. Obrigado, pai. Eu mesmo ainda vou agarrar esse patife. Ryu. Ser no ringue. Está certo. Liberdade condicional, mas nós conseguimos. Obrigado. Até qualquer dia, campeão. Ken, o que pretende fazer daqui para frente? Então, foi isso que aconteceu. Sempre os mesmos. Com base nas informações do pai da Chun-Li e do meu detetive particular, nós conseguimos localizar o cara. Agora cabe a você acertar as contas com ele. Pois é claro que vou acertar as contas. Ken consegue finalmente localizar o esconderijo da Shula. Tubal chega à Tailândia para aniquilar a organização criminosa. Enquanto isso, Ryu e Ken acabam se expondo à mira das armas de seus perseguidores. Quem estará controlando tais forças? Não percam o próximo episódio de Street Fighter 2, O Mensageiro das Trevas. Nós vamos ao encontro do mais forte.